localização do éter. A Gaia disse que ele estaria em um tipo de processador físico. Uma ruína antiga, transformada em Fortaleza Tenekfi. Será que o éter está aí? Não vai ser fácil procurá-lo com guerreiros Tenekfi por toda parte. O exército da Regala continua a crescer. O que ela fez na embaixada? As tropas da Regala podem parecer fortes agora, mas... As máquinas dela aniquilaram meu esquadrão. Não se esqueça das visões. Os antigos não escolheram sua luta, mas se mantiveram firmes. E não fraquejaram. Faremos igual. Sangue dos Dez. Você veio até nós. Você sabe quem sou? Ah, a guerreira com cabelos como fogo que conseguiu derrotar o campeão da Regala em Ocásia. Eu sei. Nós a conhecemos. Eu sou Deca, capelã do clã do Bastil. Veio conversar com o chefe Recaro? Não é isso. Tem algo que eu preciso daqui. O chefe providenciará o que quiser. Venha. Essa é uma das visões que você estava falando? Sim. Os registros dos 10. Posso te mostrar, se quiser. No caminho até o chefe. Como se torna uma capelã aqui? Quem ultrapassa a juventude estuda as visões e divide a sabedoria com os jovens. Que tipo de sabedoria? Como ser um bom guerreiro, lutar com coragem e honra inabaláveis. E a saber quando pedir a paz. Vai ver por si mesma quando entrarmos. Por que o Recaro quer me ver? Estamos em guerra com a Regala. E você já mostrou ser capaz de enfrentar ela. Não vim lutar numa guerra por vocês. Não por nós. Conosco. Mas não vou tentar te convencer. Isso é com o chefe. Ele é bastante persuasivo. Essas visões. Você disse que são registros dos 10. Quem são? Antigos. Que lutaram uma batalha heróica contra máquinas bem aqui há muito tempo. Os feitos são honrados nas visões. Ou no que resta delas. E são lembrados e exaltados. Antigamente havia mais dessas visões? Muito mais. Este lugar já esteve repleto de luz e som. Mas com os anos elas foram caindo na escuridão. Uma a uma. Por isso os capelões são tão importantes para a tribo. Nós lembramos ao máximo das visões. Gravadas em nossa pele. E passadas a todos os capelões de geração em geração. Um dia o bosque pode escurecer. Mas os capelões que vierem depois vão manter as memórias vivas. Tá certo. Vamos ver o chefe Recaro. Ele está na sala do trono, no outro extremo do bosque. Venha. Seja recebida entre os registros dos 10. Tá incompleto, com erros. Atuava assim, chefiado pelo... Seus corpos de armas eram... Bate. Comida. Comidas. Os 10 foram soldados dedicados. Trabalhavam juntos como um esquadrão e partilhavam os deveres. E quando chegava a hora da batalha, alçavam voo e se lançavam rumo à glória. Todos os Teneth buscam seguir o exemplo deles.
Antes do chefe, era uma das poucas coisas que os clãs tinham em comum. Ward Force Tank 10. Atuava assim, senhor. Chefiado pelo coronel. Seus corpos e armas eram em combate. Unido, unidas. Protegeu a Tigre e a Horde. Entranhas da selva. Oculto lama e escuridão. Em busca para os inimigos. Soldados numa selva. Esses eram os 10? Sim. Eles sabiam usar os atributos da selva para distrair o inimigo. Até um momento perfeito para atacar. Há gerações, esta foi a inspiração do meu clã, o Baixio, na sua trajetória para reivindicar a selva sudoeste. Durante a guerra deles, os 10 escalavam pedras nuas, encarando a neve e o vento cortantes. Protegiam os seus a todo custo. Faz parecer que eram invencíveis. Não eram. Mas as visões ilustram a coragem e a força deles. Algo que nossos soldados aspiram ter. O clã do céu tem uma profunda admiração por esta. O lar dele fica nas montanhas, a noroeste daqui. Soldados tiravam rota dos inimigos. Do que esta se trata? Flor do deserto. Uma terra agreste que tornava a sobrevivência improvável. Apesar de tudo, eles triunfaram. E é o que o clã do deserto faz. Você deve ter passado pelo território dele a caminho daqui. Sim. Eles parecem um pouco extremos. Eles considerariam isso um elogio. O chefe está lá dentro. Está pronta para vê-lo? Tô pronta. Ótimo. Venha. E algo embaixo do trono. Vejo você em breve, Forasteiro.
a salvadora de Meridiana. Fui informado que você barrou as forças da Regala fora de Ocásia. E derrotou o campeão dela, Gruda. Sozinha. Impressionante. Também falei com o Fachave. Disse que é um grande guerreiro. E muito honrado. Ele foi uma de muitas perdas dolorosas. Não será fácil superar o massacre dos delegados. Mas se você veio para oferecer serviço, seria de grande ajuda. Não vim aqui para lutar por vocês. Eu preciso de algo que tá lá embaixo. Algo que vai salvar muitas vidas, até a sua. Não é algo que se possa ver. Eu já ouvi. Você me deu o seu preço. Agora vou te dar o meu. Com meus delegados mortos, preciso da sua lança. Ajude-me a derrotar meus inimigos e te darei acesso à câmara lá embaixo. Eu não tenho um preço. Não sou uma mercenária. Eu vim salvar vidas, mais do que se pode contar. Conta os corpos mortos dos delegados. Centenas de Tenet, cujas vidas dependem de mim. Eu vou lutar por eles. Vou matar todos que ameaçarem a paz, e você também vai. Se quiser que eu abra a porta da câmara lá embaixo. Ok. Então, por essa lógica, o que me impede de te matar agora? E pegar o que eu preciso para salvar as pessoas? Pode tentar. Talvez até consiga. De todo jeito, deve lutar. Meu jeito pode conter a Regala e o massacre que ela deseja. Tá. O que você quer? Quero mais delegados para manter a tribo unida. Esses guerreiros só são promovidos com uma prova de combate chamada Kurut. Eu já chamei os clãs para a competição. Mas como a Regala quer me sabotar, na certa vai nos atacar. Vai querer me matar com todos os clãs assistindo. Então quer que eu seja sua guarda-costas? Não. Que defenda o Kurut. Mas tem mais. Contando que Regala vai atacar, um clã se recusou a enviar os desafiantes deles. Você tem que ir ao norte e forçar Tecote, comandante do Clã do Céu, a enviar seus melhores. Forçá-lo a se submeter? Faça o que for preciso. Não tenho como realizar o Kurut só com dois dos três clãs. Delegado Kotala vai te ajudar. Ele foi mutilado em Ocásia, mas ainda tem como ser útil. Eu mandei ele para o vilarejo de Alta Rocha ao norte. Procure lá, que ele te guiará até a fortaleza do Clã do Céu. Se tiver questões sobre a sua missão, a hora é agora. Você falou que viu o que tem lá embaixo? Eu vi. Foi no dia da minha maior vitória. Mas como assim? Por 12 gerações, os três clãs lutaram pelo controle desse solo sagrado. Mas só eu consegui. Eu lutei por anos. Matei quem se pusesse no meu caminho. Quando finalmente matei todos os rivais, eu restei sozinho no bosque. A vitória, enfim, era minha. Ou assim pensei. Trovões soaram lá do leste. E um raio azul atingiu o lugar. A câmara. Gaia morre. E Éter chega. Ao meu redor, visões do bosque ficaram mais altas e nítidas. Então uma nova visão apareceu para mim. Os antigos falaram. E o que eles disseram mudou tudo. O que os antigos dizem para você nessa nova visão? A que se chama Faraday previu o perigo crescente das máquinas e disse para nos unirmos para detê-las. Ela chamou delegados para fazer valer a paz. A visão se dissipou
E então não foi mais vista. Marquei com a lança o local onde ela brilhou. E levei as palavras da Faraday a sério. Renunciei à guerra entre os clãs. Treinei guerreiros para combater máquinas, promovi delegados através do Kurut. Desde então, a tribo esteve em paz. Até a Regala nos atacar lá em Ocássia. E a Câmara, embaixo do trono? Entrou lá depois da visão? Entrei. Lá tem um dispositivo antigo, soltando um zumbido. Você vai ver depois que passar o Kurut. Isso eu juro. Por que o clã do céu não envia desafiantes ao Kurut? Dos três clãs, eles têm a base com a melhor defesa, protegida por uma muralha chamada Baluarte. O comandante deles acredita que pode esperar a guerra entre mim e Regala acabar, protegido atrás da barreira. Se mantendo forte, enquanto você e Regala atacam um ao outro. Pensa como uma delegada calejada. Boa. Por que me enviar para lidar com o clã do céu? Os Tenecti respeitam a força, e você repeliu a Regala lá em Ocássia. E por que te restaram poucos delegados? Correto. E quanto ao Kotalo? Ele não pode ir sozinho? Ele foi mutilado, não vão mais respeitá-lo lá. Não me parece justo. E qual a justiça em perder um braço? Mesmo que não respeitem mais, o Kotalo ainda tem valor. Ele conhece o clã do céu, foi criado na base deles. Vai saber te guiar. O que acontece no Kurut? Onde os clãs lutavam entre si, hoje lutamos unidos. Contra as máquinas. Essa é a minha lei manifesta no Kurut. Cada clã deve mandar desafiantes sempre que eu convocar o ritual. Os desafiantes fazem uma prova de combate com as máquinas na arena, do outro lado desses muros. Os que se destacam lutando se tornam delegados, pacificadores que mantêm a tribo unida. Você os chama de pacificadores, mas os delegados na embaixada eram guerreiros. Guerreiros, sim. Mas não só. Eles renunciam ao clã onde nasceram e se dedicam a manter a ordem e a paz. Fazem cumprir a lei. Resolvem conflitos e falam pelos Tenecti a negociar com as tribos. Sem eles, eu não governo. É por isso que temos que fazer outro Kurut acontecer. Fachave disse que Regala foi seu maior erro. Por quê? Isso não é problema seu. Sério? Eu lutei contra as forças dela em Ocássia e continuo sem saber o que ela quer. Ela era minha delegada mais letal. A ponta da minha lança. E o que houve? A Regala odeia os Karja. Eles queimaram vivos os irmãozinhos dela. Após revidarmos os ataques rubros e expormos Ocássia, ela esperava perseguir os Karja até Meridiana. Ela não conseguia ver o preço daquela guerra, nem os benefícios da paz, depois da queda do Rei Sol Louco. Quando aceitei as súplicas do Avadi, ela surtou. Me chamou de traidor. Me desafiou diante dos delegados. O que você fez quando ela te desafiou? Se você fosse Tenecti, saberia que não se recusa um desafio assim. Foi difícil subjugar a Regala. Tenho 7 cicatrizes daquela luta. Os outros delegados queriam que eu a executasse na hora. Mas eu percebi que não podia cortar o laço entre nós. A lealdade dela era ilimitada, bem como sua fúria. Então eu a poupei. Misericórdia para ela foi como uma humilhação. Da qual ela nunca vai ser livre. A Regala quer sua morte? Quer, sim. Mas só isso não vai bastar. Ela não vai descansar até ter os três clãs atrás dela na marcha contra Meridiana. Vai saber. Com as máquinas a seu lado, talvez ela arrase a cidade. Alguém já tentou antes? Eu soube. Sinto muito pelo Fachave. Ele parecia um bom homem. Mais que um homem. Uma ponte entre os Tenecti e os Karja. Nenhum forasteiro ganhou nosso respeito como ele.
Eu esperava que ele fosse minha voz em Meridiana. Que a paz com os Karja pudesse florescer. Uma aliança? Uma troca. Os Karja têm muito o que nos falta. Nossos feitos são escritos a tinta no corpo. Nossas memórias se vão com a carne. Mas os Karja não esquecem. Guardam os feitos em livros e papiros. Queria aprender com eles. Como eu aprendi com o Fachav. Vai fazer falta. Eu vou partir para o norte, para lidar com o Tecoté. Mas é bom não esquecer nosso acordo. Receberá o que foi prometido, cumprindo a missão. Fale com a Deca quando sair. Ela vai te armar para a estrada adiante. Vamos conversar. Recaro disse que você tem algo para mim? Uma arma para ajudar na missão. Vai precisar na longa jornada à Alta Rocha. Muitas máquinas vagam pelo caminho. E os nossos batedores viram rebeldes da Regala na área. Máquinas e rebeldes. Nada que seja novo para mim. De fato. Siga ao norte para as montanhas. Suba pela encosta até suas pernas arderem e o ar frio entalar nos pulmões. Então saberá que está no domínio do Clã do Céu. Deve lutar com os 10, Eloy. Aqui deve ser a Alta Rocha. Kotalo deve estar me esperando. Mas posso explorar a área primeiro. Então, ele tá bem? Ele é um traidor. Sua lâmina ele estava usando a armadura. Ei, forasteiro. Procurando mercadoria? É o Kotalo. O que ele tá olhando? Compra! Eu não vim te pedir isso. O vale está infestado com rebeldes da Regala. Os batedores contaram que estão há dias movimentando máquinas aqui. Umas montadas. Outras são arrebanhadas e de algumas tiram peças. Principalmente canhões. O caminho adiante não vai ser fácil. Melhor a gente ir. Minhas ordens são de te guiar até o baluarte para você falar com o Tecoté. E ver no que vai dar. Espera um pouco aí. Eu preciso de mais informação. Você estava na embaixada? Tava. Sinto muito pelos outros delegados. As mortes deles não vão ficar impunes. Você tá se curando. Nunca vai melhorar. Mas isso não me impede de esmagar uns crânios que merecem. Que bom que tá do meu lado, então. Por que acha que as forças da Regala estão conduzindo máquinas pelo vale? Recebemos relatórios assim das terras dos clãs. Os rebeldes juntam máquinas dos ermos. Mas o controle que eles têm sobre elas parece que não dura.
Eles levam elas para os corrais. Alguma outra coisa acontece lá. E aí... que o controle deles fica permanente. Uma conversão com duas fases. Isso eu já não sei. Mas fica pior. Também ouvi boatos de que os rebeldes estão de olho em máquinas maiores. Só não sei o tipo. Espero que eles não aprendam a convertê-las também. E ver no que vai dar? O que quer dizer com isso? O baluarte foi inabalável desde o nascimento do nosso clã. Atrás dele, o Tecote acredita que é invulnerável. Se ele insistir em desafiar as ordens do Recaro, não só uma forasteira e um delegado mutilado que vão convencer ele. Seu chefe tem uma opinião diferente. E é só por esse motivo que eu tô aqui conversando com você. O que te dá certeza que Tecote não vai nos ouvir? Uma cascavel segura na toca. Só escuta o próprio chocalho. Qual é? É tudo o que tem pra me dizer? Recaro disse que você foi do clã do céu antes de ser delegado. Eu preciso saber o que você sabe. O Tecote é um lixo. Só sabe conspirar. Se tivesse coragem, ele já teria ido atrás do Recaro. Mas não. Ele cobiça o posto de chefe de trás do baluarte. Se demorando enquanto torce para os adversários se enfraquecerem. Tá bom ou quer mais? Por hora. Que lugar é esse? A Alta Rocha foi construída como posto quando os clãs ainda guerreavam. Ele protegia a entrada do vale e vigiava o que acontecia lá embaixo. Isso significa ficar de olho nas forças da Regala. Queria ter soldados suficientes para não ficar só olhando. O que torna o baluarte tão impenetrável? Ele é feito de pedregulhos enormes. Então é imune a ataques frontais. Nem o exército ou máquina jamais o invadiu. Apenas eu consigo te levar lá para dentro. Se o papo tiver acabado. Então, qual o plano? O baluarte fica a sudoeste daqui. Não é novidade que a gente vai esbarrar com soldados da Regala no caminho. A gente vai ter que lutar com eles. Ou então tentar passar às escondidas. Os dois são difíceis. Sempre é. Vamos acabar logo com isso. Aqui. Como você convenceria o Tecote a enviar desafiantes? Eu não. Qual é? Os Tenex respeitam a lâmina e a força do guerreiro que a empunha. De que adianta não ter essas coisas? Bom, sorte que nós dois somos bons de luta, mas... espero que não seja necessário. Então esse vale inteiro é território do clã do céu? Sim. O clã protege esse lugar há gerações. Contra quem? Os outros clãs Tenek. Até os Karja, no passado. Se quer uma aula de história, fale com os capelões.
mas não posso dar mole. Tudo tranquilo aí? Preciso de um descanso e de um rango. Mas bebidas também cairiam bem. Caiu! Aqui. Ela tá aqui! Volta! Aqueles rebeldes estavam coletando peças para fazer mais conversões, talvez? E o Tecotê não vai fazer nada? Por que ele faria isso tendo o baluarte? Eu cresci atrás do muro. É fácil criar uma falsa sensação de segurança lá. Mas rebeldes na clareira. Pega a frente. O barulho das botas na neve. Como estamos? Qual vai ser a reclamação de hoje? Enferrujado. Preciso dar uma treinada. Outra patrulha. Outro dia que não acaba. Vou acabar com esse infeliz. Você! Não!
Logo vou precisar disso. Lá em Alta Rocha, você disse que os rebeldes têm se movimentado por aqui há dias. Quando o TQT finalmente perceber que está em minoria, o vale inteiro terá sido tomado. Se não fosse pelo bem do resto do clã, eu ia adorar ver isso. Ver o orgulho dele indo pro saco. É aqui. O baluarte. Avisa quando estiver pronta que eu anuncio a gente. Você aí! Um delegado quer uma audiência com o comandante do clã. Não sabia que ainda existiam delegados. Nós defendemos o caminho à montanha. Onde as asas dos 10 nos encontrarão. Certo, delegado. Vou mandar o elevador. Chegando no TQT, deixa que eu falo. Vamos ver no que dá. Voltei aqui. Aqui era seu lar. Já faz muito tempo. Aqui. É o Cotalo? O que ele está fazendo com uma forasteira? O último delegado. Aquela luta foi uma maravilha de... Você estava lá? Aham. O meu esquadrão todo estava. Poxa, que recepção calorosa. Uma forasteira e um delegado mutilado. Que espetáculo. Me lembro o lugar onde eu cresci. Nunca soube o que era pior. Será quando me evitavam ou quando ficavam me encarando? Nesse momento. Procuramos o Tecolter. Abra caminho. O filho pródigo ao clã do céu torna. Bênção aos 10. O seu chefe ordenou o despacho imediato de desafiantes para o Kurut. Viemos confirmar que os seus não se perderam no caminho até o bosque. Eu entendi. A regala deu no chefe um golpe e tanto. Se ele mandou vocês dois de mensageiros. Essa aqui bateu o campeão da regala, Grada, na embaixada. Ela lutou com honra. Eu tive a sensatez de barrar meus soldados da embaixada. E eu tenho a sensatez de deixar meus desafiantes em casa. Se precisarem lutar, vai ser bem aqui. Defendendo nossa muralha. Nosso clã. A muralha não vai protegê-los. Não das máquinas que a regala controla. E elas já estão bem perto.
O que você sabe das batalhas que o Baluarte aguentou? Das marcas de sangue nas rochas? Eu sei que ele não deveria ser o escudo de um covarde. Você já foi um grande guerreiro. Mas isso passou. Avise ao chefe Recaro. Com todo o respeito. Os nossos desafiantes vão ficar aqui. Enquanto nós tivermos toda a proteção do Baluarte. Eu te falei. Tem hora que não adianta conversar. Vamos ter que matar ele. Vai ser difícil com os capangas aqui. Você tá me ouvindo? Enquanto nós tivermos toda a produção do Baluarte, ele disse. Espera aqui. Preciso olhar a muralha mais de perto. Hein? Pra quê? Campos de caça mais tarde. Tá vendo? Eu arrasei lá no centro. Talvez a muralha não seja tão forte quanto o Tecotê pensa que é. Preciso descer até a base dela pra dar uma olhada. Força e honra. Tá vendo o alvo, tá? Uhum. Sua lâmina se ilumine. Já desistiu, forasteiro? Você vai ver só. Preciso me afastar um pouco da muralha para conseguir analisá-la direito. Beleza, vamos analisar a muralha. Bem como eu pensei, tem uma estrutura metálica lá dentro. Essa rocha toda está interferindo na análise. Preciso chegar mais perto. Mas como? Acho que eu consigo subir pelo lado esquerdo da muralha, perto daquela cachoeira. Água entrando na muralha. Talvez em direção a um buraco. Forçando um pouco, consigo tirar essas pedras. Pronto. Já posso analisar o tanque de novo. Um núcleo de energia. Eu posso explodi-lo. Mas como? Bom, não tenho mais opções aqui. Melhor eu achar o Cotalo. Os guardas disseram que você estava zanzando em volta da muralha.
O que em nome dos 10 você está fazendo? Tecoté disse que não enviaria os desafiantes enquanto tivessem a proteção do baluarte, né? Nem me lembra. Então, é só derrubá-la. Bateu a cabeça enquanto descia? É sério. Tem alguma coisa do velho mundo presa lá dentro. E tem um núcleo de energia. Eu posso explodi-lo se eu penetrar a primeira camada de rocha e metal. Se o que você disse fosse verdade, só com um canhão que a gente ia conseguir. Tem razão. E você disse que os rebeldes desmontaram canhões de máquinas lá no vale. Vamos lá. Não. Você não vai me arrastar mais pra essa loucura. Recaro ordenou que me ajudasse. Vai querer desafiá-lo como aquele arrogante lá em cima? Você apelou com essa comparação. Os rebeldes podem estar acampados a nordeste daqui. E depois? Vai ser só nós dois contra todos eles? Bem isso, é. Bom, te falta juízo. Mas não te falta coragem. Então, quanto ao Tecoté, senti que existe uma animosidade entre vocês dois. Pois é. Se a gente sobreviver a esse seu plano, talvez eu te conte. Vou cobrar depois. Estamos perto de onde vimos os rebeldes naquela hora. Acho que os rebeldes ganharam muito mais poder de fogo. Pronto? Vamos lá! Você tem vários, mas não vai ser fácil de derrotar, especialmente com isso. Eu cuido do grandão. Você foca nos outros. Vou logo atrás. Tacar fogo não vai ajudar. Melhor conferir se tem algo que eu possa usar para abater esse monstro. Meu foco pode ajudar. Quadrão, preparar para a marcha. O clã do céu vai cair.
batalha, Eloy! Agora acabou. Então, quanto ao canhão... Não vai ser fácil arrastar esse trambolho até o baluarte. Aqui. Eu tô mutilado, mas as costas estão boas. Pode ir. Está aqui. A neve veio frio. Mas você não precisa só de um canhão. Precisa de um milagre. Deixe isso comigo. E aí? Vamos lá. Ok. Preciso explodir umas pedras para expor o núcleo de energia. Isso não é impressionante? Duas crianças brincando de cerco. Será que não deixaram o baluarte chateado? É sério. Parem de passar vergonha. E deixem em paz a coitada da montanha. Essa é sua última chance, Tecote. Você ainda pode se unir ao Rei Caro. Você trocou as bolas. É a sua última chance. Vá embora daqui, selvagem, já! E leva o aleijado junto. Chega de se esconder atrás da muralha, Tecote. Hora de se unir ao Rei Caro. Nunca. Nós vamos refazer tudo imediatamente. Vocês não estão seguros. Se o baluarte não protegeu eles de um único canhão, que dirá da regala e o exército de máquinas? O único método seguro é se unir ao seu chefe contra a regala. Você decretou que não enviaria desafiantes enquanto o clã estivesse protegido no baluarte. Envie os desafiantes agora, a não ser que a sua palavra não conte. Envie-os. Não deu para ouvir. Envie os desafiantes. Mal posso esperar para ver as cores do céu lá na arena. Bom trabalho, delegado. O que vai ser desse lugar agora? Eles vão ter que viver sem a muralha.
Mas é melhor que viver separados da tribo, como peões nos esquemas tolos do Tecolter. Mas se quiser saber como eles estão, fala com a Tiara, a capelã do clã. Se alguém estiver precisando de ajuda, ela te fala. Tá. Vou lá, então. Então eu já vou indo. Tenho que me reportar ao Recaro. A gente se vê no Kurut. Legal. Vamos precisar de um milagre lá também. Talvez eu devesse ir lá em cima, ver se todos estão bem. E achar essa tal capelã, Jera.